Por que é que há de ser a dor, em vez de o prazer, que há de sobrevir a esse sentido mortal? Porque a lembrança da dor é mais vívida do que a lembrança do prazer. Vi alguém tentar, instintivamente, coçar a ponta de um dedo que fora amputado havia meses. Quando já não existe o nervo, o qual, segundo dizemos, era a causa da dor, e a dor ainda persiste, isso prova que a sensação está na mente mortal, não na matéria. Invertei o processo. Suprimi essa assim chamada mente, em vez de um pedaço da carne, e os nervos não terão sensação. Os mortais têm uma conduta toda deles, que não é dirigida nem sustentada por Deus. Produzem uma rosa por meio de semente e terra e põem-na em contato com os nervos olfativos para que possam cheirá-la. Na prestidigitação e no frênese crédulo, os mortais acreditam que espíritos invisíveis produzem as flores. Só Deus cria e veste os lírios do campo. E isso ele faz por meio da mente, não da matéria. Por não serem compreendidos todos os métodos da mente, dizemos que os lábios ou as mãos têm de mover-se para transmitir o pensamento, que as ondas do ar transmitem o som e que, possivelmente, outros métodos produzam os assim chamados milagres. As realidades do ser, sua ação normal e a origem de todas as coisas são invisíveis para o sentido mortal. Enquanto os movimentos irreais e imitativos da crença mortal, que querem inverter o modo e a ação imortais, são qualificados como reais. Todo aquele que contradiz essa suposição da mente mortal acerca da realidade é chamado de impostor, ou dele se diz que está enganado. Foi dito sobre um homem: como imagina em sua alma, assim ele é. Portanto, como o homem compreende espiritualmente, assim é em verdade. A mente mortal concebe alguma coisa como líquida ou sólida, e depois a classifica materialmente. Deus, ou bem, existe por si mesmo, e se expressa por si mesmo, embora seja indefinível como um todo. Cada passo em direção à bondade é um afastar-se da materialidade e é uma tendência em direção a Deus, o Espírito. As teorias materiais paralisam em parte essa atração rumo ao bem infinito e eterno. Por uma atração oposta, em direção ao finito, temporário e discordante. O som é uma impressão mental produzida na crença mortal. O ouvido, em realidade, não ouve. A ciência divina revela que o som se comunica através dos sentidos da alma, através da compreensão espiritual. Mozart sentia mais do que expressava. O arrobo de suas mais grandiosas sinfonias nunca foi percebido. Era um músico superior ao que o mundo podia compreender. Isso era uma verdade ainda mais surpreendente com relação a Beethoven, que durante tanto tempo foi irremediavelmente surdo. As melodias e toadas mentais da música mais suave superam o som audível. A música é o ritmo da cabeça e do coração. A mente mortal é a harpa de muitas cordas, que emite discórdia ou harmonia, segundo seja humana ou divina a mão que a tange. Antes que o saber humano mergulhasse nas profundezas de um falso conceito das coisas, na crença em origens materiais que rejeitam a única mente e fonte verdadeira do ser, é possível que as impressões oriundas da verdade fossem tão distintas quanto o som, que chegassem como som aos profetas primitivos.
Se o meio de ouvir é inteiramente espiritual, é normal e indestrutível. Se a percepção de Enoch se tivesse cingido à evidência que se apresentava aos seus sentidos materiais, ele nunca poderia ter andado com Deus, nem ter sido guiado à demonstração da vida eterna. Adão, representado nas Escrituras como formado do pó, é uma lição prática para a mente humana. Tal como Adão, os sentidos materiais têm sua origem na matéria e voltam ao pó, o que prova não serem inteligentes. Vão-se como vieram, pois continuam sendo o erro, não a verdade do ser. Quando se tiver aprendido que é o sentido espiritual e não o material que transmite ao homem as impressões da mente, então a existência será compreendida e a reconheceremos como harmoniosa. Prostramo-nos diante da matéria e entretemos pensamentos finitos acerca de Deus, tal qual o idólatra pagão. Os mortais são propensos a temer e obedecer mais aquilo que consideram um corpo material do que a um Deus espiritual. Todo conhecimento material, tal como a primitiva árvore do conhecimento, multiplica-lhes as dores, pois as ilusões mortais procuram fraudar Deus, matar o homem e, nesse meio tempo, servir uma mesa de petiscos canibalescos e dar graças. Que sentido transitório é a vista mortal quando se considera que um ferimento na retina pode pôr um fim ao poder da luz e do cristalino? Mas a verdadeira vista ou o verdadeiro sentido não se perde. Nem a idade, nem o acidente podem interferir nos sentidos da alma, e não há outros sentidos reais. É evidente que o corpo, como matéria, não tem sensação própria. E não há esquecimento para a alma e suas faculdades. Os sentidos do espírito são isentos de dor e estão para sempre em paz. Nada pode ocultar deles a harmonia de todas as coisas ou o poder e a permanência da verdade. Se o espírito, a alma, pudesse pecar ou perder-se, então o ser e a imortalidade perder-se-iam juntamente com todas as faculdades da mente. Mas o ser não se pode perder enquanto Deus existir. A alma e a matéria estão em desacordo por força de suas naturezas opostas. Os mortais não conhecem a realidade da existência, porque a matéria e a mortalidade não refletem as verdades do espírito. A visão espiritual não está subordinada a altitudes geométricas. Tudo quanto é governado por Deus nunca está privado, nem por um instante, da luz e do poder da inteligência e da vida. Às vezes, somos levados a crer que as trevas são tão reais como a luz. A ciência, porém, afirma que as trevas são apenas um sentido mortal de ausência da luz, a chegada da qual as trevas perdem a aparência de realidade. Assim, o pecado e a tristeza, a doença e a morte são a ausência hipotética da vida, Deus, e fogem como fantasmas do erro ante a verdade e o amor. Com sua prova divina, a ciência inverte a evidência que se apresenta ao sentido material. O homem mortal é o antípoda do homem imortal, em origem, em existência e em sua relação com Deus. Por compreender a superioridade e a imortalidade do bem, Sócrates não temeu o veneno de cicuta. Mesmo a fé que lhe inspirava a sua filosofia desprezou o temor físico. Tendo ele investigado o estado espiritual do homem, reconheceu a imortalidade do homem.